Olá, boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa noite, bom dia, minha mano, é de que papel, como minha irmã, papel. Yeah. Não tá para papel, mas é para papel, tá bem? É, entre oito horas, partir de oito horas, horas, lá se dá papel. Yeah, mano, qualquer coisa. você tem o compromento, você tem um alopes ntemi setenha kumprimento abosturbasetenha manteño a mben mas mben mas pasnta tra jenti sono antiri kuseha life pa partilia

eu tenho a, mim, a minha altura normal do homem Eu tenho a minha altura normal do homem Um metro e setenta e cinco Os que falam é a voz de 20 anos Não respondem a voz Não falam a voz Não falam o nome Nenhum menino Na rede social Mas eu vejo a minha cara viu? Minha cara é natural e que te pintar, que te fazer. Eu tenho pintado Eu tenho feito o que? Eu vejo a minha cabeça Meu cabelo é natural

A mim, quem que tem razão de dar a razão? Mas é como? Não apoia ou não, não, não. Pesa-se a hora que tem razão de né, dar razão. Mas nenhum né, nome que não participa, não participa, pese aquele. Pesa-se. Partido pesa corrupto, sanquenar criminoso. Que nome que eu por sai? Colocação, um pai, corruptos. Esse nome que eu por sai. Colocação, um pai, corruptos. Esse nome que eu por sai. Pesa-se.

Lê in na Europa, não conheço um outro. Ora o ouro, ou com homem que afronta a cabeça, como bem com bem cobre mal, porque o que tem que é que eu posso falar. Eu venho com um cobre crioulo. Sim, senhor, cobre criol criol crioulo ganha língua. e aprendi na criol Agora, um português, um cobre nada. Tudo como eu vivo na Portugal, talvez, algum deles. que eu faço eu não faço lá. Não sei quem gosta voz lá. Não passa voz. Mas o que é que eu me se bem falar falo aos de estar é de noite. Talvez a gente até jogue sem ter na força. Agora, quando você entra trabalho sem na força, é de noite na face live. partir de nove a dez horas de noite. Então, hoje gente em Inglaterra, são é nove, eh, nove a dez, oito a nove. Sem ter na força. Na face live. Se não tem na manhã, na face live. Se não tem na hora, quem diz que tem na manhã? A bem massa. Não bem massa. Quem tem na raiva, toque o que é quer que eu faça aí. deminki suma prera nebe pabo un de mijor plito kusafrika diminke suma prera presidente de assamblea go tenke troka e faala ke president de repúblika kuverno testananondi jente toka palmo jente kantendi quem te toca palmo então vai perecer você vai você vai governar perecer você vai governar governo de colocação de colocação país corruptos perecer você vai governar governo de colocação país corruptos você vai governar você fica no parlamento você põe algo uma coisa lei que vem melhor para pôr depois você vota então você tem isso você sai por quê não fala falar boss a boss a boss você diz quase chove o horro que tu de ter é tis boss A horro que só vai é tis que é um de sol também botagem Pera, se vai comprar o cérebro fernando disse muitos jovens sabe fazer boa política boa busca ganha casa que bom morar vou na comprar casa suma que um dia vou nascer na casa

soube que a madame que eu de pérdese. Nenhum partido gosta de pérdese. Nenhum. Mas pérdese tudo, o é, tomado, é Nunca falta. Queba, que é bom, dinheiro. quer tá, que eu a só buscar dinheiro. Falso não bella. Riqueza, não quer de que riqueza. Que manque de casa, moro, não que não que É

essa aqui é uma madame, dentre madame, é até só para o que? Porque não vai é eleição presidencial. Se a madame me fica mal para pôr o meu socorro, ele fica mal. Porque o meu socorro porta muito mal. Muito mal, o meu socorro porta muito mal. Não vou dizer que o meu socorro, o meu socorro presidente é um Me Um ali. Mas o meu socorro porta muito mal. O que que faz? Ele fica muito mal com o meu socorro. Mete tropa estrangeiro dentro no quartel Nunca se pudi... sentiu bem com uma pessoa que nunca se sentir bem com ela. Nos patrimônios, nos quartéis militares que te controla, na terra. Outra gente com sessão secreta. Nunca mais. Uma pessoa que não é se representa com a gente. Ele só votar contra para sair. Mas só que eu comecei a falar, o povo de Guiné-Bissau, eu falo para gente para que votem na PSC. A PSC é um partido de grupos de criminosos sanguinários.

pa Presidente. Quem que está fazendo lei governo? Primeiro-Ministro que está reunido que Presidente. Agora que na fazendo lei de país. Para mandar para Parlamento. Primeiro, agora que o Primeiro-Ministro que fazendo, conselho conseil Ministro Certa, ele vai que tu para pa Presidente. Para mandar para Assembleia. Ele fala, Presidente, est que é que nós podemos fazer no país? Como que eu vou fazer? Para Presidente, que que está lá mal? Para o curso. País democrata. Em cada fala de inibição, o um país que tem democracia, com o Estado de Portugal, a Espanha, a França, a Alemanha, a Bélgica, assim como você está funcionando. Alguns países têm rei, outros tem duques. O documento é levado para alguém mais grande, para o juve, se o documento está direito, para mandar para o parlamento. A hora que o parlamento é aprova, o presidente assina, né? para mandar para a assembleia, o tribunal assina. Né?

gente é académicos também é culpado porque que é acabou prender bacoco prender nada principalmente quem que vai direito maiores eles prender torto. é que direito maiores que é que tem direito país académicos juízes, eles que país Onde é que nós estamos? Onde é que nós vamos? Eu não vai. falava. Ela não partiu desse vídeo. A hora que entra, um mês, dois meses, ela vai resolver o problema da escola. E o que você vai fazer? Você vai lançar algumas pedras para construir a escola. Minha pergunta. Você vai um programa para construir escola? Porque você não precisa ter uma escola. Você vai lançar algumas pedras? Ou você vai documentos, planos para construir escola?

Prisioneiro que tem comida, boa comida para comer. Prisioneiro que tem médico. Prisioneiro que tem nada. Não vai para a escola. Pensa, se alguém que está por aí de mim, se eu for para estou falando, vive a escola. Principalmente, gente que está bem taca, um deles, não vai para a É que a coisa valeu a escola. viva a escola, mas, vou falar, não vai para a escola, para contar o que é o da escola. Então, se não vai para a escola, eu estou falando, como vive a escola, que é o proveito? Na escola, você vai colocar o respeito da escola. É que você qualquer significado, é que você qualquer importância de diploma. Ela vai à escola, vestiçável, bate falar, fala, ó, bate tá a fala, tem um rosto bonito, o que você quer. Essa é que está falando, ela que gente que está podendo ir à escola, vive à escola porque ela é está na escola, bem vestido, vestir roupa de marca, ela é que vive à escola, para gente que está podendo ir à escola para ela. Ele, se acaba para aprender nada, para aplicar, para saber o que é que tem. Não. Não gente pensa que tem que ir para o e-demico sumo prédio, principalmente que apoia Suma Praia. É tem gente que ir para o e-demico sumo prédio, é contido, gente de pensar consente que está pensa, mas após a gente de mim sumo prédio, mas tem o gente que ir para o pensa, dentro um peço esse lugar, entrompe porque de mim sumo prédio é entendido que é democracia, de mim sumo prédio é entendido de terdora, que ele percebe muito bem, porque que de mim sumo prédio é que Domingo, Domingo Praia, mistério de terdora diminuto que vai na poder força bom missão acabar miste ele custe o diminuto sumo prega porque ele cobre poder nem cada hospital nem como povo guiné se tensou porque diga que diminuto sumo prega vai como presidente guarda por ter na guiné bissau porque se cada hospital é se diminuto sumo prega cada hospital é mas que na comportam desde que constam se política até hoje se continuasse diminuto sumo prega ele cria mais guerra por hora vai presidente guerra natao por que escreveu porque que é que eles estão dizendo para as pessoas que não estão é permitindo? Nós não estamos é permitindo isso. Agora, nós não é estamos permitindo para fazer o que nós queremos. Eu digo isso porque eu acho muito errado. Isso está muito errado. Para um pouco de gente pensar. Porque você está na fase política. Você está na, você está na democracia. Você está na ditadura. Mas não é bem de noite ou às manhãs. Não é bem. Às noites tem pouco tempo para falar de lei. Mas não é bem para o tempo de pensar

Porém, as pessoas, tudo, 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 mas ainda não tem um dia justiça na paca. Tudo, gente, na paca para a justiça. sabendo fazer pesquisa para ver o que é que Portugal tem independência dependência. Eu partilhei a justiça lá atrás. Até hoje, Portugal tem uma justiça. 1909. Eu lembro que foi em maio ou junho, um dia, que ele declarou a sua dependência. Em 1909, a só o que aconteceu

Presidente da Assembleia, o que é que não vai proceder para o Presidente da República? Presidente da Assembleia, não vai responder o Presidente da República? Na parte do governo? Naquele país. O que fazer... uma que ele disse para fazer. O papai falou que na escola. O vai fazer... que ele estava que Como que o está fazendo? Cara, quem é que tem esse direito para fazer pesquisa gente de mixumã para ela botar em paciência? Para estudar mais? Para pois são como que eu posso fazer política? pois que é que democracia democracia? Para não tromper? Fala com o Rolê, vem calmentar Zardel. Assim que eu vou me ser calmentado? Você porque a minha hora que deve estar tá contando com os né? ansempres no banco do curso é para o povo poder pensar mais ou menos Se o cara percebe no outro ansempre, o papai no outro, se o cara percebe, então se o cara percebe tudo o é ansempre que ele Então a cabeça também, tá <laughs> nem que pedra própria, pedra, já que o te dá, tem que pentear Tudo que pisado com pedra, pisado, já que o te pentear no Porque a hora que vem o camarão pequeno, que, que consegue estar tá bem grande, tem que já que o te pentear pedra, a voz agora Tudo o é ansempre que ele te dá, a voz, o conseguir perceber, e ainda a zarela que se vê nada

como que analisar vai fazer isso? na Europa não apoiando alguém que tem uma boa ideia. Europa alguém que tem uma boa ideia. não temos que alguém que tem uma boa ideia. Não, não, não. A que tem uma boa ideia. Mas não sabe. Você não sabe. só não que Você não sabe. Você não que Você não sabe. Você que sabe. Você não sabe. Você não não sabe. Você não sabe. Você

né grande é armado que tem de peça assim. O único armado que tem de bandidos. Armado que tem de ser bandido, mas inimigo. É respeitá-lo. Mas nunca que é ele defende para ele. Ou bem, bem. Ele nunca te defende para ninguém. Armado que tem de ser problema para resolver. Mas Miguel é ele respeitá-lo. Não tem não tem um dia para tropeçar com ele. Mas ele tem esse problema para resolver. Na política, ele nunca te defende para ninguém. Para que a gente perceba bem.

porque eu sei oh, porque isso um papel nunca desculpa. um papel nunca contei mentira. Acorda, Sando? Bo, vídeo que, que, que não que desculpa. Nenhum. Porque se que é um papel. Bom, bem que, vídeo que tá particular, fora de política, na rede social. Bo, então, nenhum vídeo que que tá fora de política. que pletica,

Vamos combater isso. Vou repetir a voz. Observar Silva Lopes, a primeira pessoa para acompanhar Armando Conte para definir a minha fé. A primeira pessoa que vem que um grupo inconformado. Armando Conte entra logo na rede social. A comunicação para comunicar com as pessoas. grupo inconformado não faz manifestação. É possível para nós, que são pessoas de PSC, observar Silva Lopes, outro gente

la paara li le. ledi sa bos ka boo paara boko di boo pense pour qe ba kopp discute bi saxre nu atee prosma ca caw cacaw